Você ficou sabendo o que aconteceu no jantar do Severo hoje à noite? Eu fiquei sabendo, sim. Claro. O que você veio fazer aqui? O que o Sassá fez foi muito grave. Muito grave mesmo, Clotilde. Ele mexeu com uma pessoa muito séria. E muito importante. E ele vai pagar por isso. O Sassá tem que deixar a cidade de Tangará antes de amanhecer. Deixar a cidade? Deixar a cidade e deixar o país. Eu vou botar um avião meu à disposição dele para ele poder sair daqui. Agora eu quero que você pegue esse telefone aqui e você liga para ele. Chuta, para quê? Manda ele sair do hotel e ir direto para o aeroporto de Ouro Verde. O Jaime está esperando por ele e vai embarcá-lo logo, logo. Porque senão, Clotilde... Senão a vida dele vai correr perigo. Bom, eu tô aqui por uma razão muito séria. Sim, senhora. Vamos resolver logo esse assunto, Tomás. Claro, tudo bem. Amir, sintoniza nessa faixa aqui, depressa. Vamos pra outra sala. Por favor, doutor Severo, por aqui. Sintonizado, câmbio. Me chamo Sidney. Estou aqui, Juca. Também está aqui o Dr. Severo Blanco. Câmbio. Muito bem, muito bem. Quem mais está aí? Estão também Miro, Tomás e Aida. Pode falar, Juca. Câmbio. Meu caro Severo, eu gostaria de ouvir a sua voz. Eu tô aqui, Juca. Olha, é importante que você explique logo tudo a eles. Câmbio. Eu estou falando a vocês por uma faixa de rádio amador. Eu estou falando a vocês uma faixa que dificilmente poderá ser captada por outra pessoa. Miro Ferraz! Estou aqui, câmbio. O Dr. Severo Blanco é uma peça fundamental do nosso projeto, dos nossos planos. Ele foi vítima hoje de um ataque muito violento por parte do Sassá Mutema. Um ataque que pode, se não for contido em tempo, destruir boa parte do nosso projeto principal. E nós poderíamos saber qual é esse projeto, Juca? Câmbio? Por enquanto, nada posso lhes adiantar sobre este projeto, que é a nossa ação mais ambiciosa. Mas posso lhes garantir que é um plano de ação política muito arrojado e ambicioso. E surgiu uma pedra em nosso caminho. Um homem que pode minar nossas pretensões. Sassá Mutema. Câmbio? Exatamente. Sassá Mutema. Antes que amanheça, é preciso tomar uma atitude drástica contra este demagogo paulista que se diz defensor dos fracos e oprimidos. Antes que amanheça, é preciso que o Sassá Mutema desapareça para sempre. É preciso que o Sassá Mutema suma do mapa!